Aqui quem fala é o Isaac Benício. Eu tô jogando esse jogo e eu vou dar mais no canal. E bora se meter na guerra. Vai. Não vou morrer. Fugir. Eu tive não, ai não, deixa. Essa gazela não voltou a jogar. Eu tô segurando ela, então ela nunca vai voltar. Se eu largar ela, nunca vai largar ela. Que deixa o plástico. Bola vermelha, aí apareceu um monte de novidades que andando aqui, eles não atacam nesse porquê. Bora atacar, fazer ela ataca. Vai poder. Sai de mim. Ai, eu tô mais correndo atrás de mim. Não, deixa eu sair. Não, fui enganado. Olha que eu fui atacar sua vida. Nossa, tá muito difícil não. Olha, acelera, meu pessoal. Eu tive que pegar minha comida na hora aí que eu vou. Vai, deixa em paz. Vai. Sai de mim, vai embora. Não sai de mim, sai dentro dele. Quando eu fui falar sobre isso, ela vai embora que eu ia falar. Ela vai embora.
Se eu guardo, não tem isso. Jogar nossa, a guerra tá boa, acelera, acelera, por favor, acelera, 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 deixa eu nossa, tá vendo? Agora eu não vou compensar, tá aí. Agora vamos mais rápido, nossa, que eu vou ter meu apelido, Biro. Ah, vou quebrar esse jogo. Como é que é? Corre, bebê, acelera, corre. Quero batalhar. Dá licença, bebê. Banana. Olha aí, enquanto você está já faz um ataque. Então... Agora vamos jogar de novo. Calma. Galera, se você gostou